far. I've been lost and led by your stars. Tonight I'm seeing nothing but dark. Pull all the lights together. So raw, scared to show the things we all want, held by all the sparks that have begun. Suddenly the coldest one. But we're all chasing God, we won't find it alone. A shadow on the surface fades into the moon. Now I know what love is. I can't believe we lost it. Maybe I'm still learning. These blows close beneath the skin, now we both claws. The cold is creeping in, but I still know. E vocês estão aqui diante do altar do Senhor, se consagrando através do sacramento do matrimônio. Assim como Jesus estava presente e com a sua presença levou a bênção e a alegria às bodas de Caná, ele também está aqui agora por meio do sacramento do matrimônio. É ele quem consagra, quem une vocês. Sagrada Escritura, o vinho é sinal de alegria, e a alegria tem acabado com a falta do vinho. Jesus transforma a água em vinho e a alegria volta ao casal e a todos os convidados. Por isso, queridos noivos, sejam muito felizes, se amem.